administrador da justiça, dizendo, olha, avise dona Nadir que a PUC está sendo invadida. É melhor ela vir para cá e você venha com ela, que eu fui com meu irmão. Bom, eu cheguei lá, foi aquele espetáculo lamentável, não é? Porque em frente da PUC havia um terreno vazio que servia de estacionamento. Quando eu olhei, estava aquela meninada toda que eu queria tão bem, parada lá, morrendo de medo, no segundo ano do mandato. Né? Eu entrei em 76 como reitora, e isso aconteceu em 77. Né? Essa que é a história da invasão. De vez em quando eram presos mesmo, então eu telefonava para o... A minha agenda era só delegado, delegado, delegado. Eu telefonava para saber se tinha sido preso, fulano de tal. Ele preso não, detido. Eu falava, detido. Ele disse, detido não, preso. Eu falei, olha, me desculpe, eu não sei qual é a diferença entre preso e detido. Eu sei que há algum nosso que está por aí, não sei se preso ou detido, e eu quero que liberte, né? E assim foi mesmo, uma época muito agitada, não é? Proibido, só isso. Nós não vamos desafiar a autoridade, ela tem que ser respeitada. Ato público está proibido, não admitimos passeata nem comício. Está todo mundo preso. E hoje vão ser enquadrados na Lei de Segurança Nacional. Quem fala aqui? Só quem fala aqui sou eu. Nós ressaltamos justamente esses aspectos, de que a universidade foi ultrajada, não é? Nossos alunos, nossos professores, nossos funcionários indignamente tratados. E ressaltamos que, a nosso ver, numa universidade, o que deve prevalecer é justamente o aspecto educacional. E que mesmo quando a juventude possa, como acontece no mundo inteirinho, contestar, possa querer enfrentar determinadas normas estabelecidas, ao educador compete conduzi-las de uma forma pedagógica. E parece-me que só desta forma, realmente, é que nós poderemos contribuir como educadores para o crescimento, para a afirmação da nossa juventude. E que certamente não é pela repressão que se vai alcançar estes objetivos.